Serviço Distrital de Educação, Juventude e Tecnologia em Vilanculo desafia o Instituto de Formação de Professores a formar quadros profissionais capazes de transmitir conhecimento e ou educação de qualidade à sociedade. O desafio foi lançado nesta sexta-feira pelo diretor do Serviço Distrital de Educação, Juventude e Tecnologia, Florêncio Vilanculo, no âmbito das celebrações do 19º aniversário da instituição, que assinala-se a cada 24 de maio. O nosso grande desafio é continuarmos a formar os futuros professores que possam responder aos grandes desafios deste país, que é parte necessariamente da prestação e consciente de que a capacidade da formação ou qualidade da formação depende também da qualidade dos professores. E o nosso Instituto de Formação de Professores deve continuar a formar os futuros professores íntegros, competentes, que possam trazer o conhecimento e não só também os valores que possam moldar a nossa sociedade para que o setor da educação possa melhorar. Melhorar através de conhecimento, através de transmissão de valores que possam constituir o alicerce para o bem-estar da nossa sociedade. Por outro lado, o diretor do Instituto de Formação de Professores em Vilanculo, Leandro Sossoma, diz que o Instituto está munido de jovens com conhecimento científico capazes de melhorar o sistema educacional em Moçambique. Temos aqui arte e cultura, como eu dizia, temos aqui artistas plásticos, no caso do chefe geral, é um artista plástico, é um pintor, nós temos aqui músico. Nós temos aqui o conhecimento científico que basta. Nós temos licenciados, informados, licenciados, estão à procura da formação de professores. Sossoma já está com olho à vista para as celebrações do 19º aniversário do Instituto de Formação de Professores. E iremos para lá também para fazer a cultura. Vamos marcar a nossa presença aqui no Distrito de Vilanculo com atividades de cariz social, porque achamos que podemos penetrar na comunidade e fazer um pouco de diferença na vida das famílias de Vilanculo. Não vamos dar dinheiro, não vamos dar comida, mas vamos dar educação como forma de marcar os nossos 20 anos. Importa referir que o Instituto de Formação de Professores em Vilanculo foi inaugurado a 24 de maio de 2005. Desde o início desta iniciativa, em abril de 2021, o Conselho Executivo Provincial de Inhambane, em coordenação com os seus parceiros do Projeto CIR, tem desenvolvido várias atividades com destaque para as seguintes. Capacitação de 38 técnicos das instituições públicas ao nível da província sobre o processo de elaboração dos planos de estrutura urbana. Elaborado 6 planos de estrutura urbana em igual número de unidades territoriais, onde estiveram presentes cerca de 3.060 participantes em 18 audiências públicas, realizado nas vilas distritais de Inharrim, Macinga, Funhalouro, Inhassouro, Govuro e cidade de Vilanculo. Este ato mostra o quão participativo e inclusivo foi este processo. No entanto, estas ações, por si só, não vão alterar o impacto das mudanças climáticas na nossa província. Por isso, queremos aproveitar esta ocasião para apelar a todos os nossos dirigentes e parceiros de cooperação para continuarem a envidar esforços para mobilizar recursos com vista a implementar os planos de estrutura urbana já concluídos e os que ainda serão elaborados, bem como os planos locais de adaptação às mudanças climáticas existentes em todos os distritos
de modo a reduzir a vulnerabilidade climática da nossa população. A cooperação de Catalunha com Moçambique, concretamente com vós, com a província de Inhambane, conta uma vasta trajetória, como o delegado já explicou, na qual temos alcançado sucessos relevantes, sempre de forma conjunta, como os governos provinciais e nacional, as organizações e ONGs catalanas, ONGs de Inhambane, agências de Nações Unidas e a União Europeia. A esta última faço também chegar os meus agradecimentos por ter confiado num projeto ambicioso como este. Projeto Siri, que pretende contribuir à sustentabilidade, inclusão e resiliência da província de Inhambane. Porque sabemos que quando trabalhamos em conjunto, podemos ir muito mais longe, melhorar o nosso impacto. António Costa Moura, embaixador de Portugal em Moçambique, afirmou que a economia do conhecimento será o fundamento do progresso econômico e social. Contudo, Moura referiu que a construção de uma economia e sociedade do conhecimento exige uma mudança de políticas estruturais e um forte investimento no desenvolvimento de capacidades humanas. Se nós garantirmos isso a todas as crianças, nós estamos a criar uma base, um sedimento no qual depois podemos construir algo de mais frutífero e mais profícuo. É a mesma coisa construir uma casa. Uma casa não se constrói a partir do telhado nem das janelas. Uma casa constrói-se a partir dos alicerces. E esta formação no ciclo básico de ensino são exatamente os alicerces da formação de um qualquer ser humano em qualquer parte do mundo. Também na atividade económica e na progressão e na afirmação das empresas e na capacidade associativa entre empresas para ganhar em escala, é fundamental que as pessoas tenham acesso ao bem essencial que é a educação. Por outro lado, António Costa Moura defende que o país tem a oportunidade de não repetir os erros cometidos pelos europeus na proteção costeira. O embaixador entende que para o crescimento sustentável do turismo, Moçambique deve evitar todo tipo de construções que perturbam o ambiente. Também aí, no turismo, todos nós sabemos bem, deu o exemplo de Espanha e de Portugal. Há outros, a Itália, a França, outros países que por outros motivos até têm motivos de atração turística que são muito importantes. A ideia do que disse e continua a dizer é este processo de enriquecimento mútuo tem que passar também pela aprendizagem para evitarmos erros que cometemos. Ou seja, se Portugal, e isso aconteceu com o próprio Portugal, com o meu país, nós aprendemos com outros Estados-membros da União Europeia, a partir da nossa adesão em 86, a evitar erros que foram cometidos por outros na própria Europa. António Costa Moura falava na margem do primeiro diálogo de parceria União Europeia e o Governo de Moçambique, realizado no passado 21 e 22 do mês em curso.